seja muito bem-vindo ao MMTV Especial CBM de Picada. Como você vê, estamos aqui no Aras Rafaela, em Tietê, São Paulo, esta cidade que acolheu a Boa Marcha durante uma semana de evento. O 15º Campeonato Brasileiro de Marcha Picada Forte Vete reuniu muita qualidade aqui nessa pista, viu, gente? E olha só, para começar este programa tão especial, eu estou aqui com o nosso que, além de diretor administrativo da ABCCMM, é também presidente do Núcleo Bandeirantes, Denilson Castro. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, Denilson, desse evento aqui, dessa grandiosidade, né, importância do evento de picada aqui na região Sudeste. Tudo bem? Tudo bom. Sejam todos bem-vindos. É um grande prazer o Sudeste e São Paulo receber a todos. Esse evento muito esperado pelo Sudeste, por São Paulo. Os criadores de São Paulo estavam muito ansiosos para receber esse evento. E agora, no meio já do evento, já quase já finalizando, um grande sucesso e uma grande realização. Denilson, inclusive, este evento ele tem uma importância porque o andamento da marcha aqui nessa região ele cresceu demais, né? Exatamente. Para vocês terem uma noção, hoje 55% das inscrições nos eventos estaduais aqui do Núcleo Bandeirantes são da Marcha Picada. Então, essa proporção que estamos tendo é a questão do sucesso da Marcha Picada no Sudeste. Então, a Marcha Picada hoje ela cresce a passos largos aqui no Sudeste. E agora, vamos falar um pouquinho da estrutura, né? Como é que foi esse planejamento, essa organização? O Aras Rafaela, ele por si só, ele já oferece, né, uma estrutura muito bacana para receber a família do Marchador. Sim. O Aras Rafaela, ele vem com uma estrutura, eu acho que uma das únicas no país. Então, para podermos acolher todos os criadores e principalmente os expositores, as pessoas que trabalham e que fazem o cavalo manga larga Marchador chegar no patamar que está hoje, os apresentadores, os tratadores, eles são muito bem acolhidos aqui. Os banheiros, a parte toda de estrutura para eles foram pensados com muito carinho para eles poderem ficar aqui uma semana, quiçá muitos deles já estão no estado de São Paulo há quase um mês. Então eles conseguiram ficar aqui em Aras, que se disponibilizaram para poder vir para cá. E na sexta-feira eles chegaram aqui, tiveram uma recepção e todos até agora, graças a Deus, estão elogiando a estrutura. Olha só, gente, a gente tem a Marcha Picada já em todas as regiões do Brasil, né, Denilson? E o CBM, gente, é uma festa itinerante, né? A picada ainda vai rodar esse Brasilzão aí, né, Denilson? Ah, se Deus quiser. Hoje nós contamos aqui com 14 estados. Nós temos 14 estados e 475 animais inscritos na CBM. Então isso para nós é muito gratificante, mostrar que o Brasil abraça a Marcha Picada onde ela for. É isso, Denilson, muito obrigada. A gente vai conferir agora. Eu quero, antes de mais nada, né, parabenizar vocês aí, todos os organizadores aí deste evento. E a gente vai mostrar agora um pouquinho desses bastidores com a Michelle Lessa. Vamos ver? Vamos ver. Roda aí pra gente. Um grito preso na garganta. O choro de alegria. Emoções que só quem ama de verdade o Manga Larga Marchador consegue sentir. O 15º Campeonato Brasileiro Forte Vete de Marcha Picada foi recheado de surpresas. Todo ano nós lançamos um edital para os quatro eventos oficiais da raça, que são os eventos promovidos por nós em parceria com os núcleos. Então os núcleos se candidataram, foi decidido fazer em São Paulo, porque o CBM nós entendemos que deve ser itinerante para justamente fomentar outras regiões. Né? E outra escolhida aqui porque é uma estrutura muito boa. Complexo Aras Rafaela, Tietê, região norte da cidade de São Paulo. O estado foi o centro das atenções. O ponto de encontro dos 187 expositores de todo o país, reunidos para ver a beleza e a qualidade do nosso cavalo de sela em pista. Nós tivemos uma grata surpresa de ver como que a Marcha Picada está hoje em todas as regiões do Brasil.
né? Não tem mais regionalização. Então nós tivemos aqui 475 inscritos e 14 estados representados. Isso aí quer dizer que a nossa picada ela está evoluída e ela está firme para fazer eventos em qualquer lugar do nosso país. São Paulo vem crescendo muito, né? Se a gente for ver que sim, o número de animais em São Paulo hoje está muito grande. E com o CBM aqui, acho que vai valorizar mais ainda, vai trazer novos criadores, né? Os pequenos vão começar a investir mais. Então vai fomentar muito aqui o nosso estado. Eu acho que a gente está merecendo por isso e deu certo. E foi um evento, acho que foi maravilhoso e eu acho que vai entrar para a história. Esse CBM reflete muito bem o resultado do trabalho e da união dos criadores. Né? O trabalho dos criadores do Nordeste, que tanto se dedicam à seleção da marcha picada, aliados, unidos aos criadores do Sul, do Sudeste, do Centro-Oeste, mercados em franca expansão. E isso é motivo de muita alegria para nós. Se o CBM de Marcha Picada está consolidado nesse grande evento, deixar registrado o nosso agradecimento também ao Núcleo da Bahia, que durante 3 anos fez com que se tornasse esse grande evento. Graças a esses últimos 3 CBMs, seguimos com a grandeza que a raça merece. Um orgulho para os criadores e principalmente para o representante do estado, o Núcleo Bandeirantes, que foi homenageado na cerimônia oficial do evento. Maravilhoso a gente estar aqui hoje recebendo tudo isso. A Marcha Picada crescendo cada vez mais aqui em São Paulo. E vir o CBM para cá foi uma grande luta para a gente, sofrida, mas conseguimos. E as surpresas continuam. O CBM de Picada contou ainda com o retorno do Marchador Fest, a cerimônia que premiou os destaques da Marcha Picada, em sua 10ª edição. E pela primeira vez o leilão Raridades da Marcha Picada, com grandes oportunidades comprovadas nas pistas do Aras Rafaela. Marcelo Mendoselos, um ano! Com tanta novidade, a parceria não poderia ser outra. Fortivet, patrocinadora oficial do evento. A gente já ama o nosso Mangalarga Machador e a oportunidade da gente abrir uma loja nova e vir como nome foi uma coisa importante para a gente mostrar a nossa marca e mostrar que o amor pelo Mangalarga Machador está em primeiro lugar. Então, já vamos chegar para mostrar o que a gente tem de melhor para o nosso cavalo. E juntamente com o Campeonato Brasileiro, aconteceu a primeira exposição de marcha picada Aras Rafaela. E muitos jovens marchadores brilharam. Título máximo na marcha foi de campeão do escuro. O nome já diz tudo. O campeão dos campeões jovem de marcha picada 2022. Na raça, destaque para Gladiador do Pichaó, o campeão jovem da raça da primeira exposição de marcha picada, Aras Rafaela. Nas fêmeas, no centro do pódio, Razão do Monteiro, a campeã das campeãs jovem de marcha picada 2022. O pódio da raça, título de campeã jovem da raça da primeira exposição de marcha picada, Aras Rafaela, ficou com Lavínia da Rodeio. Nos adultos, no centro do pódio, grande campeão da raça, Ingo do Cavaleiro. Nas fêmeas adultas, Avena Mariquita, o destaque, a campeã grande da raça de 2022, da primeira exposição de marcha picada, Aras Rafael. Lugar no pódio também para os criadores e expositores. Leandro Reis Almeida, do Aras Sucupira, levou o título de melhor expositor do CBM e da primeira exposição de marcha picada, Aras Rafaela. Isso aí coroa esse todo o trabalho que a equipe vem fazendo. A equipe vai desde gestão, a equipe dos veterinários, a equipe, a quem monta no cavalo, que prepara ali no final, quem auxilia a parte técnica. Então, esse conjunto hoje está tudo bem casado, bem unido e deu certo. Já o melhor criador expositor dos dois eventos foi Gustavo Monteiro, do Aras Monteiro. Isso é muito importante no criatório e para nós são representantes. Eu fico muito feliz de estar aqui representando ele. O prêmio desse é o resultado de quê?
fruto do nosso trabalho, que está tudo correndo certo. Graças a Deus, vamos para frente. Um campeonato brasileiro de muitas histórias. Ano que vem tem mais. Parabéns a todos que participaram desse grande evento do Manga Larga Marchador. Parabéns a todos os envolvidos na organização deste grande evento, aliás, dessa grande festa da raça. Olha, nessa edição especial você vai acompanhar as fêmeas campeãs brasileiras e ainda os grandes campeonatos deste CBM Fortivet 2022 de picada. A gente volta já já. Estamos de volta com o Manga Larga Machador TV, o programa da melhor raça de cavalos do mundo e do Aras Rafaela em Tietê, São Paulo, com os últimos campeonatos do 15º CBM de picada Fortivet. E agora nós vamos com as fêmeas montadas, então mostra aí pra gente. Jovens marchadeiras em pista. As primeiras montadas desse 15º CBM de picada encerram o segundo dia de campeonato brasileiro. Campeonato Égua Júnior. Bandida do Escuro entregou mais estabilidade. E não foi só isso. Com uma coordenação crescente durante a prova, ela ainda teve mais potência e recurso. O resultado foi o título de primeiro prêmio Campeã Brasileira 2022. Por outro lado, a reservada Campeã Brasileira teve mão mais discreta. Com mais altivez e estilo, Paixão Marjóis somou mais. A mais completa venceu pelo detalhe da correção do anterior. Noviça do Cavaleiro teve mão mais semicircular. A Campeã Brasileira Égua Júnior, de marcha picada. Vantagem da primeira se dá no que hoje? Principalmente na correção do anterior. A mão mais semicircular, ela descreve melhor o semicírculo, como pede o padrão, e ela está mais pronta. Me encantou. E aí eu conversei com Cavaleiro, que é muito meu amigo. Ele, rapaz, vou facilitar para a gente fechar essa parceria. E foi muito bom. E Bogi hoje, ele fala todo dia, é um dos melhores animais que a gente tem na nossa casa. A seletiva Égua Júnior Maior abre o terceiro dia de CB. Entre 20 conjuntos, não é fácil ser o destaque. Olinda Alto da Serra sabia disso. E a melhor amplitude da passada fez diferença. Além disso, a estabilidade pesou na decisão dos jurados. Primeiro prêmio campeã brasileira. Com Duquesa Tada ELC, muita qualidade. A perna melhor foi um diferencial, mas ela ainda somou postura, estilo e obliquidade. A consequência de tantas virtudes só poderia ser o título de
reservada campeã brasileira 2022. Agora o momento é todo dela. Cafeína da Boa Nova. Olha o movimento da mão mais rolada. E não foi só isso, a boca mais leve e a melhor chegada de anterior ao solo pesou. A campeã brasileira de picada do 15º CBM. A primeira tem boca mais leve, tem condução melhor, visto de perfil, movimento de anterior é melhor, a chegada ao solo melhor, a perna agrada mais visto de perfil. A Cafeína é uma eguinha que a gente comprou e começou a amansar lá em casa, né? E veio só crescendo, aos poucos evoluindo e tal, graças a Deus foi campeã nacional, égua jovem, depois da nacional a gente continuou trabalhando, ela veio numa evolução muito boa e graças a Deus chegou até aqui e conseguimos esse resultado fantástico aí. Falei, Matheus, essa égua aqui tem muito potencial, vai dar muita alegria pra gente e veio aí, né, chegou aqui, campeã brasileira de marcha e a sensação de dever cumprido, né. Muita emoção no campeonato Égua Jovem. Antes do anúncio dos campeões, pausa para homenagens. José Darcy, o velho de Idaiatuba, pai do apresentador Léo Borges, faleceu no dia anterior. E a organização dedicou um momento para lembrar do empenho de toda a família ao nosso marchador. Passada a emoção, hora de conhecermos os destaques da seletiva. E quem abre o pódio é Reitora Tandy. Mão mais discreta e o detalhe na vantagem da coordenação. Título de primeiro prêmio campeã brasileira. Patusca JFS ficou com o título de reservada campeã brasileira. Tudo por conta da melhor extensão das articulações. Mas a marchadeira ainda somou mais. Teve mais engajamento e trabalhou com o posterior mais dentro da massa. E a mais completa, carisma do Altar Ego. Campeã brasileira pelo estilo, estabilidade, amplitude e melhor frequência. Sem dúvida foi o destaque do campeonato. A primeira égua tem menor frequência, ela é mais ampla, ela abre mais a passada desperdiçando menos energia. A Carisma deu um show aqui, a gente adquiriu ela de um parceiro, no Altar Ego. Na Nacional ela veio pra gente, a gente viu o potencial dela enorme e a gente achava que ela poderia ir bem à frente e aqui ela brilhou. Foi tudo um com os árbitros, ela foi unânime, deu show. Parabéns a todos pelas conquistas dos títulos. E agora vamos de mais campeonatos? Bora pra pista! Continuamos com os campeonatos das fêmeas, com égua jovem maior. Das 20 atletas em pista, Dádiva do Zaboto conquistou uma vaga no pódio pela perna mais potente e postura mais oblíqua. Foi dela o primeiro prêmio brasileiro de marcha. O lugar de reservada brasileira ficou com a marchadora de boca leve e de fácil condução, Jade 5F. E o destaque do campeonato foi Esmeralda do Farnese, mais discreta, regular e com qualidade na distribuição dos apoios. A campeã brasileira égua jovem maior de marcha picada 2022. Tomando um pouco mais no gesto, pelo anterior mais discreto, pela dissociação aliado ao adestramento, a postura um pouco melhor. Acho que cada competição é um aprendizado, então é uma maturidade para ela, para mim. E graças a Deus essa maturidade veio na hora certa. E ser chamado de destaque do campeonato, num campeonato tão difícil assim, realmente é muito gratificante. Na sequência, campeonato égua, Jacrete EAO logo conquistou seu lugar. O bom temperamento de Sela foi decisivo para levar o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha picada. Na sequência, veio Bela Chá, que mostrou melhor postura, sustentação mais natural e estilo. A reservada brasileira. No centro do pódio, a filha de Elfo do Porto Azul na egípcia da Pipoca. Ampla, linear e de boa coordenação de movimento. Virtudes da campeã brasileira de marcha picada, Divina 2B. A primeira é mais linear, é mais ampla, aproveita melhor a passada, coordena melhor o movimento.
é uma égua que nós que idealizamos, produzimos lá, filha do elfo na Egípcia da Pipoca, que é uma grande doadora nossa, escreve, está no livro de elite. E ela vem numa crescente, né, sempre se destacando muito e aqui consagrando, né, numa exposição de altíssimo nível. É sempre feliz a gente estar pegando um animal que já veio de outros resultados brasileiro e nacional e a gente chega aqui e confirmar o trabalho que vem sendo feito com ela, né? As próximas a entrarem em pista, Égua Maior. A estabilidade e a atitude mais natural de Fênix do Illuminata deram à marchadora o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha picada. Segundo o jurado, Olenka do Monteiro somou o bom cômodo da terceira colocada com a boa amplitude e potência da perna. Foi a reservada brasileira de marcha. Já a campeã suplantou as concorrentes na mão mais discreta, com frente mais coordenada. Fagulha Prime do Illuminata, campeã Égua Maior brasileira do 15º CBM Fortivet de marcha picada. Tem a mão mais discreta, tem a postura melhor, tem a atitude da colocação do conjunto de frente, está mais coordenada, está mais ampla. É uma égua que a gente já vinha namorando, já vem um certo tempo, aí o Renato disponibilizou ela no leilão e deu graças que ela foi campeã e a gente acabou fechando o negócio, foi bom demais. Foi criada lá em casa, a gente manejou ela, fez toda a doma. É uma égua especial, temperamento, muito boa índole, diagrama espetacular, morfologia destacada, é um animal diferenciado. Parabéns aí ao sócio, novo sócio. Mais 20 concorrentes. Égua adulta abriu as premiações Ilha Genial. O temperamento de sela e a qualidade da flexão da perna agradaram os jurados. Foi a primeiro prêmio brasileira de marcha. Sinira 2B levou vantagem no equilíbrio e no adestramento e ficou com o título de reservada brasileira. E o grande destaque do campeonato, Noruega do Monteiro. Unânime na avaliação final, a marchadora uniu a dissociação da segunda colocada com o melhor trabalho da perna e extensão do movimento. Foi dela o título de campeã brasileira égua adulta de marcha picada. Mais ampla, pois ela flexiona, estende melhor a perna, leva o posterior mais dentro da massa, tem recurso melhor como um todo. Uma égua que a gente comprou, ela tem 2 anos no CBM, ela em pista, a gente viu, apaixonou, acabou dando certo, compramos, ela vem sempre dando alegria pra gente, é uma égua que, como a gente fala, ela gosta da faixa, que ela não fica fora não. É um resultado muito positivo, porque essa égua vem, a gente é do sul de Minas e a égua chegou há pouco tempo, tá adaptando, tava com os sócios. E foi campeã nacional, então querendo ou não, é uma responsabilidade muito grande trazer uma égua desse nível aqui. Parabéns pelas conquistas dos títulos importantes. A gente sabe que chegar até aqui, a tarefa não é muito fácil não, viu? Ganhar um CBM não é para qualquer um. Por isso, mais uma vez, parabéns a todos vocês. Bom, não sai daí, porque no próximo bloco tem mais marcha picada para você. No universo da marcha, vivemos do amor, da empatia com os animais. Somos família, somos função, somos lazer. Somos a lida com gado, o companheiro de campo, docilidade, persistência e coragem. Somos Manga Larga Marchador. Proporcionamos um mundo a contemplar, na maciez das marchas, no acalento da alma, no conforto da sela. Tempero para a vida. Sustento das famílias, criação divina que move a fé. No ritmo de cada passo, na batida de cada marcha, somos prosa, saudade, poesia.
O laço firme da amizade feita no percurso do caminho. Somos condução, força, união. Parte da história do brasileiro. Uma raça, simplesmente uma paixão. Manga Larga Marchador. Estamos de volta com a cobertura completa do 15º Campeonato Brasileiro de Marcha Picada Forte Vet. E agora vamos com elas para os últimos campeonatos das nossas estrelas. As últimas seletivas do 15º CBM de Picada. Campeonato Égua Adulta Maior. Dondoca Taça teve o melhor estilo e a coordenação somou a amplitude de passada. E o resultado, título de primeiro prêmio brasileiro de marcha picada. Com mais potência que sua opositora e melhor chegada de anterior ao solo, Catrina do Ipeca foi a reservada campeã brasileira. Gitana do Alcançu confirmou, vai estar no grande campeonato. Mais estável e com movimento coordenado, ela ainda somou mais altivez. A campeã brasileira de picada 2022. Pelo movimento, pela correção, mais coordenada, mais estável, mais altiva, mais equilibrada quando a gente joga nas curvas e estabilidade corpórea melhor. Já foi campeã das campeãs, GQE, veio para a Nacional, o resultado não agradou a gente. Aí voltamos ela em conquista agora, em Itabuna, ela foi campeã das campeãs e graças a Deus aqui ela teve o título merecido que ela merece. Uma égua que entra na pista e encanta, ela encanta. Vamos de campeonato Égua Sênior. Pratinha Pontal, a primeiro prêmio brasileira de 2022. Sabe por quê? A boa sela e o movimento. E ela ainda foi mais dissociada e teve postura mais natural. Mucamba JFS brigou pelo título até o último minuto da seletiva. Levou para a pista o melhor temperamento, foi mais estável e teve mão mais semicircular. Ficou com o título de reservada campeã brasileira 2022. Só não deu para vencer a Avena Mariquita. Brilhante, a filha de Kadara e Aó, na realidade Viena teve anterior mais discreto com perna potente. Obliquidade, postura e reunião. Um show de apresentação à campeã brasileira Égua Sênior. Foi só o começo de uma belíssima história. No grande campeonato, ela deu um show à parte. A mão é mais discreta, é mais semicircular, a perna é mais potente, trabalha mais dentro da massa. A melhor égua de montada do campeonato é a égua da primeira colocação. Grande querida, lá em casa, é o que a gente mais acreditava vindo para cá. Essa dupla dá muito certo, então a expectativa era muito alta e deu certo. Desde quando eu cheguei lá no Sucupira, a primeira vez que eu tive contato com ela, é um negócio assim meio difícil de explicar, porque ela é aquele animal que você pega ela todo dia, ela está querendo trabalhar, o diagrama de marcha dela é diferente. Égua Sênior Maior abriu as premiações com estilo, escrava top da marcha. Ela alcançou o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha por conta da perna melhor e mais forte. A reservada campeã brasileira, Capitu da Dona Jó, teve transição mais natural que as concorrentes, mais cômoda. Ela venceu pela apresentação na rédea livre, segundo o jurado. A campeã brasileira Égua Sênior Maior teve postura mais natural. Destaque pela dissociação e coordenação. Erva Doce, R3J, ainda teve a mão mais discreta da seletiva. Sem dúvida, a primeira égua foi o destaque absoluto do campeonato, a melhor égua de gesto, a égua mais dissociada, a égua mais coordenada. A gente fica muito feliz, quando chega aqui a gente consegue ficar no set, a gente sabe que tem um animal bom, o animal está se destacando, dá uma montada boa com o pessoal. É uma emoção que não dá nem para descrever, sabe? A gente agradece muito a Deus, a família, a equipe, e é isso aí.
égua graduada. A última seletiva do 15º CBM de Marcha Picada. Quem conquistará a última vaga para participar do grande campeonato? Jardineira Alto da Serra se apresentou com melhor distribuição dos tempos de apoio. A postura e naturalidade também chamaram a atenção. Título de primeiro prêmio, campeã brasileira de marcha picada. A reservada brasileira se destacou pelo melhor diagrama, estabilidade e coordenação. Esmeralda da Pedra Ferrada teve movimento linear e anterior mais discreto. Quem foi destaque mostrou melhor frequência, equilíbrio e movimento. Califórnia da Ferrari foi mais ampla e teve mão mais solta que as suas opositoras. A campeã brasileira égua graduada de picada 2022. Essa classificação foi unânime dos árbitros, é mais ampla, tem a frequência um pouco mais baixa do que a égua de trás, a mão é mais solta, é mais semicircular, já pousa mais suave ao solo, tem vantagem na estabilidade da região da espada e do braço. A gente viu o potencial da égua, e nós classificamos ela na exposição da Paraíba e trouxemos para cá com uma grande expectativa, e a expectativa foi confirmada, né? Já chorei um bocado, a família está em Salvador também, todo mundo vibrando, mas é uma alegria sem par, viu? Fazer um animal, preparar um animal, treinar, investir e ter um resultado como esse é uma alegria única. Parabéns pelas conquistas. Bom, olha só, durante o CBM de picada, criadores e usuários tiveram a oportunidade de adquirir bons animais. Confira agora como foi o primeiro leilão raridades da picada. E a marcha picada cresce, a cada dia não é novidade. A sua evolução nos últimos anos é surpreendente e tem atraído cada vez mais criadores em todas as regiões do país. A marcha picada ela vem numa evolução absurda. A marcha picada ela vem superando metas a cada ano. Esse ano, eu não tenho a certeza, a convicção para dizer, mas eu tenho a sensação que talvez o CBM tenha sido o CBM de maior número de animais inscritos da marcha picada da história. E aí, não tinha como não ter um leilão de elite, não tinha como não ter um leilão que mostrasse o quanto a raça, o quanto a marcha picada está forte. E essa demonstração que nós tivemos hoje foi exatamente disso, do quanto a raça tem qualidade, do quanto a raça da marcha picada tem força e o quanto o comércio está ativo. Por isso, o 15º CBM Fortvet de marcha picada inovou. Trouxe o leilão Raridades da Marcha Picada, com uma seleção de primeira. Embrião de um grande campeão da raça, com uma campeã das campeãs nacional de marcha. Os embriões, os mais desejados da raça, os animais, a maioria que estava no leilão e que entrou aqui na pista foram campeões. Nós tivemos aí que vai disputar o grande amanhã, né? Se eu não me engano, 6 animais que vão estar aí na pista amanhã disputando o grande. E nós só tínhamos 20 animais no total. Catálogo recheado e um evento para toda a raça. Procuramos não fazer um evento de algum aras, procuramos fazer um evento de todos. E o pessoal da Marcha Picada realmente abraçou o evento. Entre os destaques do leilão, 50% do óvulo da atual campeã das campeãs nacional de Marcha Picada, Atena do Escuro, vendido por R$60 mil para o Aras Tonho. Itapé, Bahia, vai ser um óvulo, ela vai ser acasalada com Gaiato Beira Rio. Entre os animais, 25% das cotas da campeã das campeãs brasileira de 2007, Nordeste Aeromoça, foram ofertadas. O comprador pode ainda levar para casa 25% de 2 clones da égua. Muita negociação e os valores das parcelas subindo. Depois de muita conversa, o martelo foi batido. Vem de 26! Lote fechado. No valor de R$780 mil. E novo condomínio formado. Hoje, a égua mais cara da raça, pode dizer assim, a doadora mais cara da raça. E melhor. É, e a melhor barriga da raça, da mais privada. Então, parabéns mais uma vez a Julinho, a Caião. Sem sombra de dúvidas, é algo histórico na mais privada. Tá fazendo parte o Aras Luquezzi e o Aras J2 Irmãos, que é lá do Pará, que é do meu amigo Eduardo, tá certo? E assim, a gente fica muito, muito, muito feliz pela compra da Nordeste Aeromoça, é um ícone da raça. A gente sabe que ela produz muitíssimo bem. E assim, trazer essa égua para o nosso Aras, a gente é um divisor de águas, que eu tenho certeza que
Não tem nem o que falar. Fiquei muito feliz com essa compra. Próximo lote no palco, Mucamba JFS. A primeiro prêmio campeã das campeãs nacional de marcha de 2022. O remate de metade da égua foi também no valor de R$ 780 mil. Mucamba JFS agora é também Arastores. Tamo junto, hein, galera? Mucamba é uma égua que encanta, é uma égua diferente, uma égua de um diagrama excepcional. Eu acredito que ela vai produzir coisas excepcionais, então não poderia deixar passar, né? Balanço final, 46 lotes ofertados, 26 embriões e 20 cotas de grandes exemplares da marcha picada, que vão agregar ainda mais na evolução da raça. Então nós vendemos aqui, gente, foi 3.535.000 reais. Um leilão que com certeza vai ficar marcado na história da marcha picada. Equipe e compradores felizes com o resultado. Muitas pessoas compraram os animais após ser campeões e que até mudaram passagem, que vieram para cá assistir o campeonato e acabaram ficando para ir embora domingo para assistir o grande amanhã. Que veja, imagina a emoção. A pessoa compra um animal hoje no leilão e amanhã pode estar subindo no degrau maior do palco. É assim, é muito emocionante, né? Na verdade, o nosso cavalo é muito emocionante. Bom, não sai daí porque no último bloco nós vamos acompanhar os grandes campeonatos deste 15º CBM de picada Fortbet. É daqui a pouquinho. Estamos de volta com o último bloco do 15º Campeonato Brasileiro de Marcha Picada Fortbet aqui no Aras Rafaela, em Tietê, São Paulo. Cobertura completa e agora chegou a hora de vivenciarmos os grandes campeonatos. Ver aqueles detalhes que fizeram dos campeões das categorias serem os campeões dos campeões brasileiro da Marcha Picada de 2022. E a gente começa então com os cavalos castrados e os machos. Roda pra gente! O grande dia chegou. Foram 6 dias, 32 seletivas. Um espetáculo de qualidade e excelência da marcha picada.
Todos os olhares atentos à apresentação dos destaques desse CBM 2022. Começamos pelos castrados. Representando a categoria castrado jovem, o já campeão nacional épico da tropa imperial. Na sequência, King de Mairi, o representante cavalo castrado. Para finalizar, Iate Alto da Serra, o campeão castrado adulto dessa edição. Em pista, três concorrentes. À frente da decisão, três jurados. William da Corte, Márcio Meirelles Leite, Vitor Andrade. Separados pelo julgamento em dissenso. O resultado depende da nota de cada um. Por isso, a avaliação é criteriosa. Por baixo, exige atenção. Por cima, um ajuste na sela e os votos de boa sorte. Depois, as considerações. Antes do anúncio, a última conferência. E então, o momento mais aguardado. Quem abriu as premiações foi o filho de Gandhi do Refúgio na Lágrima da Enseada, épico da tropa imperial. O primeiro prêmio campeão dos campeões brasileiro castrado de marcha picada. O título de reservado campeão dos campeões brasileiro castrado é um filho de Elfo do Porto Azul na Orla Belajur. Um cavalo de bom cômodo e dissociação, segundo o jurado. Iate Alto da Serra. E o prêmio máximo foi do marchador que se destacou desde o início do campeonato. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada castrado é King de Mairi. O mais estiloso e coordenado. O filho de herdeiro do Minato na Patativa de Mairi. King de Mairi ocupou o centro do pódio. E o primeiro, sem dúvida, foi o destaque do grande campeonato, né? Foi o cavalo mais completo, mais coordenado. O segundo cavalo no final já descoordenou o movimento, então pela coordenação, a mão mais discreta, a obliquidade de correr de frente, a sustentação um pouco melhor e sem dúvida foi o melhor cavalo de montado do grande campeonato. Tem um ano que a gente está aí na batalha, ele foi para a Nacional desse ano, foi primeiro prêmio de marcha e chegou aqui agora, sagrou-se campeão de marcha e campeão dos campeões. E a gente tem que enaltecer o trabalho de toda a equipe, aí, principalmente de Leleco, que sempre acreditou no animal. É uma emoção muito grande. Viu? Eu só tenho a agradecer ao seu Fred aí. Eu não consigo, não tem nem palavra para falar. Agradecer ao seu Fred, que sempre dá a oportunidade da gente aí, né? Tem o pai desse cavalo é que nem se fala, é um dos melhores cavalos para a gente lá na raça, que é o herdeiro do Minato. E quero agradecer a minha equipe, a Zé, a Rob, a Lula, a Ricardo, toda a equipe do Arastoque. Agora é a vez dos garanhões. Sete campeões na disputa pelo título maior. São eles: Nero Rodeio do Cavaleiro, campeão Cavalo Júnior. Da categoria Cavalo Júnior Maior, presidente JFS. Na sequência, Mustang Malu da Louise, o representante Cavalo Jovem. Hamlet na Roça é o campeão Cavalo Jovem Maior. O próximo a se apresentar, Amit R.I., campeão Cavalo. Da categoria Cavalo Maior, veio o Kamikaze do Passo Picado. E Cavalo Adulto, Fator da Era Siqueirinha. Uma primeira volta com todos os concorrentes. Na sequência, a montada do jurado, um dos pontos mais decisivos para Vitor Andrade. E então, a execução da rédea livre. Aplausos da plateia. Campeonato disputado. Mais uma volta. E os jurados avaliam os animais vistos por baixo. Olhares fixos, para não perder nenhum detalhe. E enfim, as palmas. Mais um final de campeonato. Hora de dar as notas. Regularidade de prova foi o que destacou a cabeceira do grande campeonato dos cavalos. Kamikaze do Passo Picado somou ainda dissociação e atitude. Virtudes que deram ao filho de Elfo do Porto Azul, na Canção de Capri, o primeiro prêmio campeão dos campeões brasileiro de marcha picada. Mas Nero Rodeio do Cavaleiro, conhecido também como filho de Iraque Pontal na Ela do Cavaleiro, suplantou o concorrente na qualidade do anterior e na estabilidade da espádua e levou para casa o título de reservado campeão dos campeões brasileiro de 2022. E o prêmio máximo do 15º CBM Fortvet de marcha picada. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada deste ano de 2022 é Mustang Malu da Louise.
Mustang Malu da Louise, filho de seu Chico Tandy na Aurora Café, o destaque absoluto entre os jurados. Referência no gesto, no cômodo e no rendimento. O campeão dos campeões brasileiro de marcha picada de 2022. O cavalo foi campeão unânime. O animal começou e terminou como destaque, destaque também na montada, que é mais completo ainda pelo gesto. Ele é mais amplo, ele é mais corrigido no anterior, tem perna ainda mais potente, tem vantagem também no equilíbrio corpóreo, montado um pouco melhor. Então foi o cavalo que realmente se destacou e encantou aqui a comissão jogadora. Muito trabalho, muita dedicação, só quem sabe é que passa todos os dias. Eu e esse nego velho, quem sabe? Que é dureza, mas graças a Deus, Deus coroa a gente. O Mustang realmente, desde que chegou lá, encantou a gente. Vem agradando muito e que agora confirmou, campeão dos campeões. Estou muito feliz. Eu já tenho 15 anos criando. Já tive 26 campeonatos nacionais, uns 18 campeonatos brasileiros de marcha. Mas nenhum campeão dos campeões brasileiros de marcha. Então é uma sensação indescritível. Agora que já conhecemos os machos campeões de picada deste ano, chegou a vez das fêmeas entrarem em pista. E se nos castrados e garanhões a disputa foi pesada, nesse próximo campeonato não poderia ser diferente. Olha só o currículo dessas éguas. Conta pra gente, Rafael. Ah, a gente tá falando da marcha picada, né, Michelle? Uma evolução e qualidade monstruosa. E a prova disso está aqui, nesses 11 conjuntos. Tem campeãs brasileira, campeã nacional e filhas de grandes nomes da nossa raça. E a partir de hoje, uma delas ficará marcada para sempre na história da nossa raça. Todos trabalham para chegar até aqui. E quem chegou, claro, quer vencer. Com vocês, Noviça do Cavaleiro. A representante Égua Júnior. Da categoria Égua Júnior Maior, veio Cafeína da Boa Nova. A campeã Égua Jovem, que também participou desse seleto grupo, foi Carisma do Altar Ego. Na sequência, Esmeralda do Farnese, representando a categoria Égua Jovem Maior. Chegou a vez de Divina 2B, a campeã da categoria Égua. Fagulha Prime do Iluminata também entrou na disputa. A representante Égua Maior. Com Noruega do Monteiro, temos a representante Égua Adulta. Da categoria Égua Adulta Maior, veio Gitana do Alcançu. E chegou a vez de Avena Mariquita, que sobrou no campeonato Égua Sênior. A próxima em pista, Erva Doce R3J, da categoria Égua Sênior Maior. Encerramos esse seleto grupo com Califórnia da Ferrari, a campeã brasileira da categoria Égua Graduada. Foi dada a largada. A gente já começa desde a hora da apresentação dos animais, onde cada jurado fica isolado, né? O julgamento de dissenso. Na apresentação nós já temos que estar isolados e naquele momento você começa a ter uma referência do seu julgamento. Agora cada detalhe importa e um erro, pequeno que seja, pode ser fatal. Concentração é a palavra. E o olhar do jurado deixa claro como é dura a vida de quem, entre tantos atletas especiais, precisa selecionar só os melhores. Realmente o grande campeonato, principalmente uma final desse CBM, onde nós temos animais de um nível que nem precisa dizer, né? Então a proximidade é muito grande. E como é um julgamento de dissenso, então cada jurado vem buscando sempre a sua linha de julgamento. Depois de cada anotação e conversa, ele e cada um dos outros jurados começam a definir os melhores conjuntos. As palmas indicam o fim de mais uma grande disputa, o 15º Campeonato Brasileiro de Marcha Picada. Três grandes éguas se destacaram e representaram a altura, o andamento picado. A filha de Elfo do Porto Azul, na egípcia da Pipoca, lutou com bravura. Levou para a pista uma boa distribuição dos tempos de apoio, coordenação e equilíbrio corpóreo. O resultado foi sensacional. Primeiro prêmio campeã das campeãs brasileira de marcha picada, Divina 2B. Carisma do Altar Ego justificou o nome e abrilhantou o grande campeonato com atitude e estilo segundo o jurado. A filha de Xodó do Sul Mineiro, na Hortelã Guerreiro,
fez bonito em pista, conquistou o título de reservada campeã das campeãs brasileiras de marcha picada 2022. Mas nada, nem ninguém que seria capaz de tomar o lugar que era dela desde o primeiro minuto do grande campeonato. E é aí que a história da filha de Kadar El, na realidade viena, começou a ser escrita nesse grande dia. Pelas mãos de Flávio Rodrigues, melhor apresentador da marcha picada eleito na Nacional de 22. A Vena Mariquita desfilou e deixou suas concorrentes para trás. Um verdadeiro show no estado de São Paulo. Da rédea livre à montada, uma verdadeira apresentação de gala, digna da melhor égua de picada do 15º Campeonato Brasileiro de Marcha. A chegada de anterior ao solo e o item de maior peso na avaliação, gesto de marcha, pesaram a favor da égua preta, de Nova Souri para o mundo. A melhor égua de marcha picada de 2022 é a Vena Mariquita. Tivemos 11 éguas nas finais aqui, que detalhe definiram de uma em relação à outra. E nós conseguimos chegar no grupo das três primeiras, bem próximo à nossa avaliação. Onde a primeira colocada, no detalhe da maioria dos jurados, onde ela teve por ter o gesto mais completo, pela chegada do anterior ao solo mais semicircular e uma ligeira vantagem no engajamento da perna. Isso aqui, para chegar onde chegamos aqui, é um trabalho de muita gente, a equipe toda muito focada, é muita união, é muita parte técnica, muito cuidado, muito amor. Emoção, muito feliz, né? Sensação de dever cumprido, né? Graças a Deus, a gente saiu da Bahia, ficou 30 dias antes aqui desse CBM. E chegar aqui, conseguir ser coroado aí, como ela, a Vena Mariquita, a melhor égua da exposição aqui. Campeãs campeã, grande da raça. É o motivo da gente trabalhar cada dia mais. E se dedicar a essa raça tão maravilhosa que é a raça Mangalarga Machador. 15º Campeonato Brasileiro, 14 estados, 475 inscritos, 187 expositores. Conquista da marcha picada, sucesso do nosso Machador. Parabéns a todos os campeões deste CBM de picada. Parabéns aos tratadores, criadores e profissionais que trabalharam na organização e realização deste evento. Ano que vem tem mais, viu? Olha só, no próximo programa você acompanha as últimas notícias do CBM e ainda como foram os dois eventos que aconteceram durante os CBMs de batida e de picada, o Machador Fest. Até a próxima. Tchau, tchau.